Ele tá ali, ó, gente, esperando. Vamos, gordo, vem. Vou colocar ração pra ele. Pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Bom dia, boa tarde, boa noite, a paz de Deus. Bora começar mais um vlog aqui no canal, mas antes eu quero desejar um dia abençoado a todos vocês, que vocês tenham um dia em paz e tranquilo na presença de Deus, que Deus prepare tudo que vocês têm por necessidade, tanto para vocês como para mim também, né? A Melzinha, eu fui abrir o vídeo, ela chegou correndinho. Cadê você, Mel? Cadê a Melchinha? Ué, cadê ela, gente? Nossa, ela tem o dom de sumir. Gente, segundou por aqui. Hoje é segunda-feira. Esse vídeo vai na terça, né? Porque hoje eu já liberei um vídeo agora cedo. Mas, para eu poder, né, descansar um pouquinho no domingo também. Aí eu consegui fazer a live ontem. Foi maravilhoso. Nossa, que live gostosa. Olha lá ela lá. E aí à tarde a gente acabou descansando, né? Ontem choveu o dia todo. Gente, já esfriou por aqui. Por aqui já esfriou, meu Deus do céu. Primeiro dia do outono e esfriou bastante ontem. E aí choveu também, ficou aquele dia chuvoso. O Xande foi trabalhar. Aliás, eu levei o Xande trabalhar, voltei com o carro, fiz a live. Depois levei a Amanda e o Kaique na igreja, aí o namorado dela congregou na comum dele, porque ele é auxiliar também. E aí depois ele veio para almoçar com a gente, aí almoçamos, fiz um almoço gostosinho, fiz estrogonofe, temperei um feijão, fiz um estrogonofe de berinjela que vocês comentaram lá no, na live. Vocês falaram, Pri, faz estrogonofe de berinjela pro Kaique, porque eu falei, gente, faz tempo que eu não faço estrogonofe. Por quê? Porque, assim, antes o Kaique comia, né? E depois que eu mudei aqui, eu não tinha feito nenhuma vez, acredita? Mais de um ano morando aqui e eu não tinha feito nenhuma vez estrogonofe. Aí peguei e fiz o de berinjela, ficou uma delícia. Eu só fiz uma mudança ali, que depois eu falo pra vocês. Tanto que acabou ontem mesmo, o de berinjela acabou ontem mesmo. E aí a gente almoçou, depois eu até editei alguns vídeos aí pra vocês, adiantei algumas coisas no canal, respondi alguns comentários, aí eu fiz crochê, depois eu vou mostrar pra vocês meu tapete. Até me animei, gente, só que assim, eu tô fazendo o tapete, eu não falei nada, né? Mas eu tô fazendo o tapete, gente, e eu vou fazer o quê? Vou começar a fazer os tapetes, é simplesinho, tá, gente? Não é nada assim, porque tem, nossa, tem umas meninas que fazem uns trabalhos de crochê que eu vou falar pra vocês, viu? Dá até vergonha do trabalho da gente. Deixa eu apoiar meu braço aqui, porque tá doendo já. Então, tem umas meninas que elas fazem uns crochê a coisa mais linda, sabe? Tipo assim, elas fazem flores, sabe, rosas, aplica pedras, né? Eu não faço, o meu é bem simplesinho mesmo, sabe, gente? Aquele basicão mesmo. E mas assim, dá pro gasto, né? Dá pra usar. E aí eu peguei e comecei a fazer o tapete, eu já tô na parte do bico, tipo, finalizando, né? E eu não falei nada, mas eu vou dar pra Amanda, pra ela ir colocando no enxoval dela, porque tapete de crochê, eu acho que ela não tem nenhum.
Eu acho que ela não tem nenhum. Eu vou dar uma perguntada para ela, mas aí eu vou perguntar a hora que eu terminar. Aí eu termino, arremato, aí eu dou para ela, né? E aí eu vou fazendo mais alguns, né? De porta mesmo, esses tapetinhos de porta. Depois, mais para frente, eu faço um jogo de banheiro, né? Conforme eu vou tendo tempo também. E aí eu vou fazendo algumas coisinhas para ela. Tem um comentário, né? Ai, Pri, não compensa mais fazer. A gente vai lá em Ibitinga, é tão baratinho. É baratinho. Ou ainda a pessoa falou assim, compensa só para ocupar a mente. Porque falar que em valores vai compensar fazer crochê não compensa mais. Mas assim, né? Aí eu vou fazendo para me ocupar, né? Às vezes eu consigo achar uma linha mais em conta também. E aí eu vou fazer esse. Aí a Márcia Matos, ela me deu dois tapetes. Aí eu perguntei para ela de um lá que ela fez. Aí ela me mandou o vídeo do que ela seguiu. Aí depois eu vou fazer ele, né? E aí eu vou fazendo e vou dando para Amanda colocar no enxoval dela. É um jeito de eu poder ajudar ela também, né? Dessa forma, porque querendo ou não, já economiza bastante. Porque, vamos supor, um tapete hoje tá o quê? Uns R$ 40 de crochê? Se for comprar por aqui um tapetinho de porta, é mais ou menos isso. Acho que é uns R$ 40, né? O de porta. Aí eu não usei um cone para fazer um tapete, né? Então... E eu fiz de duas cores. A pessoa não sabe fazer, ainda quer fazer de duas cores, mas tá bom. Então é isso, gente. Aí eu vou fazendo uns tapetes, vou dando pra ela, sabe? Pra ela ir guardando, né? E aí quando ela for casar, que ela for montar a casinha dela, pelo menos uns tapetinhos de porta, assim, ela vai ter, né? Não sei se eu vou conseguir fazer muitas, mas... E muita gente tá perguntando quando que eles pretendem casar, né? Assim, é difícil fazer planos, né, gente? Mas é assim, na intenção deles, seria no fim do ano, desse ano aqui. Só que nem, né, a gente estava conversando, tá tudo muito caro, né? E precisa fazer algumas coisinhas. Casinha, assim, se quiser só mudar na casinha, dá para morar. Porque eu já morei, né, em casa, como eu falei para vocês, bem difícil, assim, né? Eu já morei em casa que não tinha nem reboque, para vocês terem ideia. E aí tem piso, tem tudo, né? Deu uma boa lavada. Se quiser passar uma tinta, né, branca dentro da casa para clarear, porque tá verde escuro, né? Então por isso que a gente nem pintou. Porque aí quando for pintar, já pinta definitivo. Só que o telhado precisa fazer. Entendeu? Precisa arrumar o telhado, gente. O telhado, a telinha, ó. Tá vendo? Ela é daquela fininha. Essa casa, ela tem laje, tá? Ela é telha fininha. Aí o que que acontece? A telha, ela é muito antiga e ela tá tudo podre. E além de podre, tinha o coqueiro bem perto ali, que vocês lembram? E caía muita folha do coqueiro, muito cacho, e quebrou tudo. Tanto que na cozinha, a parte do teto da cozinha, você já vê marca de umidade. O quarto lá, o primeiro quarto, também tem marca de umidade. E aí a gente chegou a fazer o orçamento. Mas, tipo assim, parece que fica da telha, dessa telha Brasilite, só que daquela grossa, sabe? Daquela grossa, boa, fica, parece 17 mil, né? É dinheiro, gente. Aí, dessa telha de igual da chácara aqui, porque o desejo dela era fazer o telhado igual da chácara, da casa aqui, né? Por quê? Porque aí ficava uma visão só. Você olhava lá e olhava aqui, seria o mesmo telhado... E ela queria colocar balaústre também, por causa da visão, sabe? Para ficar uma visão só. Só que parece que fica 29 mil para fazer dessa telha de barro. Acho que é telha de barro que fala, né? Por causa do madeiramento. Então, assim, o pedreiro mediu e deu os dois orçamentos, né? Então, quer dizer, tem algumas coisas que precisa ser feita, né? Não é só chegar e casar, né? Aí mais pra frente ela até falou, mãe, a gente tinha desejo de trocar o portão, porque o portão ele não abre por fora, ele só abre por dentro. Aí por fora tem que passar uma corrente. Mas eu falei, Amanda, a gente faz assim, ó, você faz o que é principal. Por exemplo, o telhado é principal, né? E aí a parte do portão, depois que você casar, você pode trocar. Aí conforme, por exemplo, alguma coisinha que você quiser mexer, depois de casada você pode mexer, né? O mais difícil, eu acho, que é você mudar numa casa e chover dentro. Eu tô falando isso, gente, porque aqui na nossa casa, quando chove muito, começa a pingar na cozinha.
E é ruim, sabe? Você fica colocando as coisas e coloca pano, aí que nem o teto já manchou, vai ter que passar uma tinta branca, né? Ainda bem que eu compro a tinta baratinha. Então é, mas assim, já manchou, então é ruim. Aí eu falei pra ela, então dá prioridade às coisas que necessita mais. Depois que passar o casamento, tudo, aí você faz outras coisas, né? Vai fazendo aos pouquinhos, você e ele, né? Casadinho, vocês vão mexendo do gosto de vocês, devagar, né? E aí também tem, né, gente, a festa. Eu tenho desejo, né? Eu tenho desejo de fazer um noivado para ela. Eu tenho desejo de fazer um chá de cozinha para reunir a mulherada, não para fazer aquelas brincadeiras, mas para reunir a mulherada, sabe? Pra gente sentar, conversar e eu ter de recordação, né? Porque ela é a minha única filha mulher, né? Então, eu queria participar assim de tudo. Mas tudo isso vai dinheiro. Então é muito planejamento, né? Muito planejamento, oração, pedir para Deus abençoar e trabalhar bastante, né? Então vamos ver aí o que Deus prepara, né? Mas nos planos deles seria no fim do ano, mas tem esses detalhes para fazer. Mas vamos ver. Então a gente está na preparação de Deus, respondendo aí o pessoal que está perguntando, né? Então a gente vai orar, né? Vamos ver o que Deus guia eles, né? O que eles decidem. Aí a gente ora, trabalha bastante. O que puder ajudar eles, vamos ajudar, né? E esperar, né? Que Deus, ele faz todo o movimento. Tudo que tiver que acontecer, Deus já trabalha na nossa vida, né? E bora, gente. Bora trabalhar. E tá, nossa, tá friozinho aqui. Meu Deus do céu. Tá bem geladinho, gente. Olha como que está o céu. Ó. Até o sol tava querendo sair a hora que eu levantei, mas parece que já não tá mais. Como eu falei pra vocês, hoje é segunda-feira. Eu vou dar uma limpada na casa, né? Ah, e hoje é feriado. Então, a Amanda não trabalha e o Kaique também não estuda. Aí o Xande só que já foi trabalhar e já, né, quando for 2 horas ele chega. Só que aí ele perguntou pra mim se hoje eu quero ir congregar na Vilas... Ah, ligou a piscina. Ele perguntou se eu queria ir congregar na Vila São Paulo. Essa Vila São Paulo tem uma seguidora que deixou um convite pra gente, né? E eu falei, ah, nós vamos. Só que aí na segunda-feira passada foi tão corrido que a gente nem lembrou. Aí depois na outra o Xande trabalhou. Aí vamos ver se Deus prepara da gente ir nessa, né? E é isso. Deixa eu mostrar pra vocês aqui como que amanheceu a casa, né? Depois de um domingo frio, gelado, todo mundo enfurnado dentro da casa. Mas assim, eu vou dar uma limpadinha no meu quarto, que é aquela limpada básica, dar uma lavadinha no banheiro. Roupa de cama eu já lavei, na sexta-feira eu já lavei, então eu vou lavar provavelmente na sexta. Acho que roupa só tem algumas peças, talvez eu já programe na máquina. Aí a Amanda falou que vai limpar a parte da sala e salas e copa. Eu vou lavar a cozinha, banheiro de visita. E é basicamente isso. Aqui fora eu não vou lavar nada. Olha só, aqui eu não vou lavar nada. Só tem algumas folhinhas que a gente vai varrer, né? Mas não tem necessidade de lavar, tá, gente? Ó. Não tem necessidade de mexer com água, até porque tá bem frio, tá vendo? Ó, tem só algumas folhinhas aqui, tá? Então, a gente vai só dar uma varridinha mesmo e fazer aquela limpezinha básica. Respondendo comentários, vocês falaram, Pri, não vai molhar se você deixar o freezer aí? Não. Aqui é laje, ó, gente. Esse pedaço aqui, ele segue reto da casa, porque a casa é laje, né? Então, segue reto a laje aqui, aí deixar esse pedacinho aqui com laje. Aí o telhado, né? Aí tem o telhado da casa e depois sai aqui pra varanda esse daqui, tá? Então aqui é laje e assim, quando chove muito forte, molha assim, só perto do balaustre, tá? Pra cá assim, né? Não molha. Bom, aqui está assim, montei a mesinha de café da manhã, já tomei um cafezinho com bolachinha. Aí, ó, tem louça, tem bem pouquinho, é só um negócio de bolo ali. Né? Eu vou dar uma limpada no chão, aquela lavada no chão. Aqui é tirar o pozinho e dar uma limpada no chão, que a Amanda falou que vai limpar. Aí aqui na sala eu queria lavar essa manta. Tá vendo? Queria lavar a manta do sofá, né? Na verdade eu precisava comprar mais uma, porque aí
Eu tirava essa, colocava outra, né? E eu preciso lavar as capas das almofadas. E aí ela vai limpar o chão aqui também e o chão da sala de música, tá? Tirar o pó, limpar o chão da sala de música. E aqui vou lavar o meu banheiro. Ó, vou dar uma lavada no meu banheiro aqui. Uma lavadinha básica, tá? Tem um monte de frasquinho ali, ó, tudo virado ao contrário para usar os restinhos, tá, gente? E vou dar uma limpada aqui também no meu quarto. Para, para, para.
terminamos. Agora são 10 horas da manhã, 10 e 7. Eu tô batendo uns tapetes ali que a máquina jogou água de sabão. Aí eu coloquei mais um pouquinho de sabão e tô batendo os tapetinhos de porta. Aí eu aproveito a água. Então, enquanto isso, a máquina fica aberta e ela tá com água e amaciante. Por quê? Se ela jogar água agora, ela vai transbordar. Então, eu vou bater esses tapetes, tiro do tanquinho, tiro a tampa, jogo essa água suja. Quando ela jogar água de amaciante, eu aproveito essa água para enxaguar os tapetes, tá? Depois é só torcer. E deixa eu mostrar aqui para vocês. Lavei a cozinha. Tá quase seco o chão, tá ventando muito aqui, tá bem friozinho. Mas eu não ia lavar, mas eu falei, eu vou lavar porque dura mais. Aí aqui o Kaique lavou a louça, ali ainda tem comida que depois eu vou aquecer pro almoço, ó. Coloquei tapete limpo, esfreguei bem aquele cantinho. Aqui também, ficou tudo limpinho. Ó, a tiça já passou por aqui, ó. Coloquei tapetinho limpo, tá? Lavei o banheiro aqui, como vocês viram. Ó, tá tudo lavadinho, tudo limpinho pras bonitas. Aí eu deixei a porta fechada, a tiça ficou um tempão sentada aqui porque ela queria entrar no banheiro, de todo jeito. Ela é assim, se ela vê uma porta fechada, ela emburra. Tá tudo lavadinho. Aquele vitro ali, eu passei uma buchinha com detergente por dentro e passei o rodinho com água, tá? Por quê? Ele espirra muita água da pia. Aí dá a impressão que tá sujo, mas não é sujeira. É espirrado de água mesmo. Não tem jeito. Lavou louça, já espirra água ali. Ficou tudo limpinho aqui. Amanda lavou o chão aqui. Ela tirou pó de tudo. Vocês vão ver aí. Porque ela gravou no celular dela, depois ela vai mandar o vídeo pra mim, tá? Mas ela tirou pó, passou, ó, limpa vidro na mesa, tirou pó de tudo, lavou o chão. Aí ela lava vindo pro fundo. Ó ela aqui. Tô exausta. Oi, gente, tudo bem? A folga dela, né? Mas também dura agora, né, Amanda? Pra semana. Agora dura. Aqui também ela lavou tudo, limpou. Ó, tá vendo? Tá tudo limpinho. Aqui também, ela até abriu pra trocar um pouco a ventilação aqui, ó. Tudo limpinho, tudo lavadinho, ó, já até secou, tá? Aí o Kaique lavou o banheiro dele e o quarto dela já tá limpo, tá? Ela limpou na sexta-feira, lavou tudo. Aí, o que que você tá fazendo no meu quarto? Olha só, gente, aqui ficou tudo limpinho, tudo organizado, as minhas coisas, ó. O closet também. Banheiro, tudo lavadinho. Eu tô mostrando pra vocês a finalização aqui, ó. Tudo lavadinho, banheiro, tudo cheiroso. Troquei os tapetes. Eu não troquei as toalhas, porque as toalhas eu troquei na sexta-feira, tá? Então, eu vou fazer o quê? Depois que aquela roupa que eu colocar lá no salão secar, aí eu tiro as toalhas pra lavar. Senão, fica um monte de roupa molhada, né? O tempo não tá ajudando muito. Então, eu nem vou colocar no varal. Ó como que tá, ó. Então, nem compensa eu colocar essa roupa que eu tô lavando agora no varal. Eu vou colocar lá embaixo no salão. Depois que secar, aí sim eu lavo as toalhas de banho, tá? E deixa eu mostrar aqui pra vocês o nosso tapete, gente. Lembra que eu falei? Olha só aqui, ó. O tapetinho que eu estou fazendo, gente. Ó. Deixa eu ver se eu consigo... Deixa eu abrir aqui um espaço. Deixa eu ver aqui. Tá vendo? Tô quase finalizando ele, ó. Na verdade, eu achei que ia ficar ele mais marrom e só esses detalhes mais claro, cru, né? Aí eu vou ver se eu consigo fazer um outro ao contrário. Eu começo pelo cru, faço toda essa parte dessa cor marrom e depois eu faço o detalhe nessa cor cru. Vou fazer ao contrário desse. Tá vendo? Ó. Grandinho já, gente. Só falta a parte do bico e dos dois cones, né? Porque eu uso duas cores. Ó, só tem esse, sobrou esse e esse. E, na verdade, eu não usei só pro tapete, porque eu fiz muito macramê com esse barbante, tá? Então, tá aqui, ó. Eu vou ver se hoje eu consigo finalizar ele, como eu comentei com vocês. Esperando o tanquinho terminar de bater os tapetes, né? Eu coloco primeiro os mais limpos. Quais são os mais limpos? Os que fica aqui dentro de casa, que é o quê? O tapetinho de banheiro, o tapetinho da porta do banheiro do Kaique, né? Que é só secar o pé. Aí, depois, eu coloco a passadeira da cozinha. E, por último, eu coloco os que ficam na porta lá fora.
Porque se eu colocar aqueles primeiro, a água já suja e aí acaba sujando os tapetes aqui de dentro, ao invés de lavar. Mas é isso, tá tudo limpinho. Daqui a pouco eu já vou fechar algumas janelas aqui, porque tá ventando bastante, tá bem gelado. E é isso, gente, 10 e 12 da manhã. Aí eu vou fazer o quê? Eu quero ver se eu já edito esse vlog, né? Eu vou sentar ali, já vou editar esse vlog para vocês, porque se eu for congregar, aí 5 e pouco eu tenho que começar a me arrumar para ir congregar. Só que aí eu não quero chegar da igreja e editar vlog, entendeu? Senão fica muito tarde, é para amanhã cedo, já é para terça-feira. Vou guardar o rodo aqui, o nosso banheiro limpo, cheirosinho. Então eu vou fazer o quê? Eu já vou começar a editar esse vídeo enquanto aquela roupa ali não fica pronta, porque só falta estender ela. Depois eu vou fazer o almocinho, né, básico. E é isso. E aí, a hora que o Xande chegar, a gente vai decidir se a gente vai congregar, se tem mesmo culto. É na Vila São Paulo, em Várzea Paulista. Aí a gente vai ver mesmo se vai ter o culto lá. Se tiver, nós vamos lá, né? Mas é isso. Aí eu já quero deixar tudo adiantado. Aí, claro, né? Depois tem café, que nem agora eu vou estender daqui a pouco as roupas. Depois eu estendo os tapetes. Aí eu faço o almoço. Aí depois tem café da tarde, né? Vou editar vídeo, vou editar o projeto. E é isso, gente. Assim, o bruto a gente terminou. Aí eu joguei um baldinho de água aqui, ó. Aí o Kaique foi, puxou, já meio que varrendo o pozinho, né? Lá também eu dei uma varridinha. A Mel tá deitada lá, encruada. A Tissa tá lá, ó, arranhando. Olha lá. Aquele ali é o arranhador dela. Todo mundo fala, gente, as suas gatas não arranham os móveis? Não. Olha lá, ó. Desde o dia que a gente mudou aqui, ela usa aquele tronco para arranhar. Por isso que eu deixo aqui dentro. Se eu colocar lá fora, aí ela não vai arranhar ele. Aí eu deixo ali, ó. Aí ela passa ali, arranha e entra. Depois de tarde ela vai deitar lá fora de novo, lá no portão. Aí ela vem, passa por ali e arranha de novo. Então é isso. Eu tô esperando agora bater o restante dos tapetes. Eu já tô na última remessa. Aqueles que estão ali, ó, são os tapetes mais limpos. Eu já bati. Aí ele tá dobradinho ali na beira. Tô batendo os mais sujos. Depois eu jogo essa água, fecho a máquina. A hora que a máquina jogar água com amaciante, eu enxago tudo e coloco para torcer. E eu faço assim para economizar tanto produtos quanto água também, tá? E energia.